Eu vou dar. Tá tudo bem. Eu não vou subir, não. Eu vou subir. Não, não se preocupa, Zé. Tá tudo controlado. É um quarto só? É um apartamento? É um apartamento de pé. Caramba, pegou fogo em tudo, hein, bicho? Aí, pessoal, cuidado só aí, porque como eles estão fazendo... Vamos colaborar aí, gente. Pode cair um negócio aqui pra vocês se machucarem. Tá? Então só, aí ó, só mantém pra trás, pra ninguém se ferir aí.